Cacau Menezes chegando. Boa tarde, Cacau. É o Ian liderando isso aí, rapaz. Boa entrevista, hein? Agora fica mais tranquilo, né? Se o chefe é daqui, não pode faltar na terra do chefe. Aloha, boa tarde, estimados. Podes criar amizade. Hoje vou deixar o salve, salve e simpatia para daqui a pouco, combinado? Com o tempo voando, já estamos chegando talvez no melhor final de semana do ano, que começou sem carnaval e sem festas, mas agora com vacinas e a Páscoa, podemos sim acreditar que os dias melhores estão finalmente chegando. Ressurreição já! Mês 4, quinta-feira, 1º de abril, reza a lenda que é o dia da mentira. Qual mentira você gostaria que fosse verdade agora e qual verdade você gostaria que fosse uma grande mentira? Guarda aí para quinta-feira. Bati na trave. Nasci no dia 2 de abril. Este ano, sexta-feira santa. Depois, sábado de aleluia e domingo de Páscoa. Nossa, era a semana no meu tempo de criança dos sonhos. Muitos aniversários eu tive na sexta-feira santa, no sábado de aleluia e no domingo de Páscoa. Agora, com a pandemia, infelizmente é a primeira vez. E esse ano também, acho que é a primeira vez, sem festa. Mas vivo! Aí teus bocó aqui fala. Ai, porque mulher bebendo cerveja é feio. Meu amor, eu não bebo pra ficar bonita, eu bebo pra ficar louca. Bonita, eu já sou. Ai, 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 confiança é tudo, loira gerada. Agora sim, o salve, salve, simpatia. Nosso povo se vendo na NDTV. Põe na tela, amarelo. Aniversário do havaiano Carlos César Júlio, no Ribeirão da Ilha, em meio à pandemia. Reuniu a bonita família num tempo para agradecer e celebrar, nesse caso, a felicidade, a saúde, a harmonia, o amor e a união. A vida como ela é. E no Ribeirão da Ilha, a gente sabe que lá, ela, a vida, é melhor. Tem gente jogando a toalha e não é de hoje. Muita gente sem ter como suportar seus negócios como antes, começa a fechar as portas. Tristeza. Mais uma empresa com mais de 15 anos aberta aqui em Barreiros. Uma referência em qualidade, fechando as portas. Pedindo que seus funcionários vão para casa fazer sabe lá o quê? Todo vazio aqui. Me cortou o coração e eu vim pessoalmente visitar, porque além de amigos, a gente é parceiro. Tinha um buffet maravilhoso. As tortas, uma das melhores da grande Florianópolis. Olha só a tristeza que dá esse salão vazio. Vendendo os equipamentos, preço de nada. Ah, eu não gosto. Morrem pessoas, morrem negócios, morrem sonhos. E ainda tem gente ajudando isso, explorando isso, comemorando isso, prolongando isso por interesses financeiros e políticos. Ah, faça-me o favor, né? E sabem aquilo que eu sempre desconfiei aqui e muitas vezes falei? Agora aumentou. Quem está falando é um médico que acompanhou toda a trajetória de um pai que faleceu aos 93 anos. Por broncoaspiração, uma coisa esperada. Ele entrou na estatística da Covid. Então esses 300 mil que dizem que morreram, não existem. Morreram 300 mil pessoas. Mas não foi de Covid. Não foi de Covid. Isso está infiltrado de mentira. Eu estou realmente indignado com isso. Aí, gente, tudo bem? Acabei de falar agora na tribuna e protocolar na Comissão de Saúde o pedido para que seja formado um comitê. Ministério Público, Assembleia Legislativa, Conselho Regional de Medicina, Conselho Regional de Enfermagem, Associação dos Hospitais Públicos, Associação dos Hospitais Filantrópicos, Associação dos Hospitais Particulares, Secretarias da Saúde de todos os municípios e também Secretaria de Estado, para analisar laudo por laudo de todas as mortes Covid
Isso porque nós estamos recebendo muitas reclamações e tem uma portaria do Conselho Federal de Medicina que exige que seja feito um comitê de verificação de laudos de atestado de óbito e isso não está sendo feito. Deputado Kennedy Nunes, sempre muito ligado e muito ativo. E agora quem está cuidando do Brasil é o povo. Se não tiver união e determinação, vai tudo para o saco. Como diria o Renato Sá numa derrota. Vamos todos para o saco, aliás. O Brasil está precisando de verdades. Doa a quem doer. E com pesar os tatuadores e tatuados de Floripa receberam a notícia da morte de uma lenda local dos desenhos corporais. Morreu o festejado e talentoso artista Renato Stoppa. Sempre assim, sorrindo e celebrando com os amigos sua alegria de viver. Artista da tatu. Semana passada mostrei um vídeo aqui no programa que me emocionou bastante. Foi na tela, Amarelo. Olhem que momento lindo. Mostra que a polícia, aqui que você vê a polícia italiana, pode ser rígida quando o momento exigir, mas também pode e deve ser solidária, dependendo de cada caso. A polícia é o Estado armado, mas o Estado tem que saber reconhecer o reto e o torto. Fiquei sabendo que esse gesto que chamou a atenção do mundo, mas não foi visto no Brasil, não foi agora na pandemia como se espalhou a notícia. Aconteceu num protesto de agricultores na Itália há 5 anos. A ordem era descer o cacete no povo. E o que fizeram os policiais? Cruzaram os braços e tiraram seus capacetes no tradicional gesto militar de paz. Não está se discutindo aqui a pandemia. Está se discutindo o comportamento da polícia que pode ser com negros do Haiti, dos Estados Unidos, com os surfistas na praia, com manifestantes na França, Inglaterra, Itália, no Congresso americano. Esse vídeo não é fake, não há nenhuma montagem nele. Só não foi agora no lockdown. Foi na greve de quem planta a comida que o país se alimenta. O que eu quero dizer é que a polícia pode estar de acordo ou em desacordo com a sua função. O gesto da polícia, neste caso da Itália, independe de onde e quando foi, deve ser registrado, aplaudido e divulgado. O Estado não pode e não deve cometer crimes, apenas evitá-los, seja na Itália ou na Bahia. Vocês sabem o que acontece com um policial militar quando ele desobedece uma ordem governamental? Ele perde a sua farda. Mas sabe o que aconteceu na Bahia? Um policial militar não perdeu a sua farda, perdeu a sua vida que foi tirada por seus próprios colegas. Mataram o policial. Mataram o trabalhador, porra. Até quando vocês vão aceitar isso, porra? E os próprios policiais militares, cumprindo ordens superiores do governo da Bahia, mataram o menino colega que estava defendendo o povo com pronunciamento, nada mais do que isso. Ostras de Floripa para o mundo conhecer. David Hoffman na área. Põe na tela, Amarelo. Get some of that balsamic. Oh, very chunky. The big one is like some massive piece of flesh. I eat this every single day. I should move here to Florianópolis. Boa tarde, everyone. This is David Hoffman from David's Been here, coming at you from the oyster capital of Brazil, Florianópolis. I'm actually here on the gastronomic route, the very southern part of the island, and here we are gonna have farm-to-table
oysters. Oyster farms right here. The restaurant we're visiting is right here called Ostra Domus. I can't wait. I'm super excited. I've heard so many good things about the oysters. I love oysters. They do many different variations. Regular, you know, just with lime. They also charboil oysters. They add different things. I'm so excited. I'm really, really hungry. Ostras! We have this small, like, town. It's like a traditional Portuguese-style town. Very European, lots of colors, green, blue, red. I love it. Matéria enorme, tipo de reportagem que faz bem danado à cidade. Tu, como blumenauense, tu gosta de comer ostrinha? Já ouvi falar desse lugar, o Ribeirão. Parece ser bom. Já ouvi. Sexta-feira é dia, não pode comer carne. É, beijo, até amanhã.